com a gente, que eu sou a Nath. E eu sou a Isa. O que a gente veio fazer aqui hoje? Hoje a gente veio falar com vocês um pouquinho sobre Minyoongi, né, gente? Nosso sugar. August D. Tem muitos codinomes, né? Exatamente. Cara, ele é um homem maravilhoso. Ele é um dos main rappers do BTS, que é, sem sombra de dúvidas, o grupo de maior proeminência do K-pop atualmente. Ele tem 27 anos e, tipo, uma vida de genialidade. Então a gente resolveu fazer um perfil solo dele, porque depois de Titar, a gente tem que... Não tem como, né, gente? Se vocês viram esse MV... Simplesmente não teve como, a gente não conseguiu vir reagir. Então a gente falou, cara, vamos fazer um perfil solo. A gente tem que fazer o perfil solo dele, porque ele não é só o Suga do BTS. O Yoongi é um produtor de mão cheia, é um escritor foda. Ele tem várias coisas que aconteceram na carreira dele e na vida pessoal dele que moldaram esse caráter e fizeram dele esse artista maravilhoso que ele é. E a gente vai contar a história dele pra vocês hoje. Minyoongi nasceu dia 9 de março de 1993 na cidade de Daegu, na Coreia do Sul. Ele fez Daegu ficar famosa. Masiri. E ele já mencionou na música First Love, que foi o solo dele no álbum Wings, que a música foi o primeiro amor dele. Sim. E aí ele diz o seguinte na música: eu me lembro daquela época, mais alto que eu, o piano marrom que me guiou. Eu olhei pra você, eu ansiei por você, quando te toquei com meu pequeno dedo. Eu me sinto tão bem, mãe, me sinto tão bem. Eu toquei o piano por onde minhas mãos me levassem. Eu não sabia da sua importância naquela época. Naquela época, eu estava contente em apenas te olhar. Ele, inclusive, disse que ele ficou muito tempo afastado da música. Ele esperou pacientemente até o momento que ele pudesse retomar, né, as atividades musicais dele, que preenchiam tanto o coração dele. E ele também falou isso em músicas. E ele disse o seguinte: eu me lembro daquela época, eu tinha esquecido completamente. Quando tinha por volta de 14 anos, a estranheza durou apenas por um momento. Te toquei novamente. Mesmo quando eu fui embora por um tempo, sem nenhuma repulsa, você me aceitou. E o amor dele pela música, mais ou menos nessa época, voltou a preencher demais o coração dele. Principalmente depois que ele assistiu a apresentação de Stone Skunk, que é um grupo de reggae da Coreia do Sul. Sim. E aí ele começou a ouvir muito rap também. Inclusive Epic High, que ele já inclusive mencionou que é uma das maiores inspirações pra ele. Influências, né? Inclusive nessa época ele começou a aprender MIDI, que é tipo, é uma interface digital de instrumentos musicais. Ou seja, a genialidade dele já tava ali na sua adolescência, nos seus plenos 13, 14 anos. Ele é um gênio. Uhum. Aí ele começou a tentar perseguir essa, né, esse mundo da música. Os pais dele, por serem pessoas mais conservadoras, trabalhadoras de Daegu, não apoiaram tanto o sonho dele de cara. A única pessoa que foi sempre muito entusiasta desse sonho, embarcou muito com ele, comprou essa ideia, foi o irmão mais velho dele. Inclusive, na mixtape dele, né, a primeira, de August, ele fala isso em músicas, que se não fosse o irmão dele, ele não estaria onde ele tá, sabe? Uhum. Então é muito bom saber que pelo menos alguém da família dele tava ali o tempo todo, porque a gente entende a apreensão dos pais, mas é muito bom a gente ter essa aceitação da família. Ainda mais quando a gente vai tentar se aventurar numa coisa que não é ortodoxa, tipo música. Exatamente. E foi nessa mesma época da adolescência dele que ele escreveu sua primeira música. E ele, além disso, começou a trabalhar em um estúdio em Daegu, onde ele fazia suas batidas, seus instrumentais e as vendia. Só que ele não chegava a ganhar muito dinheiro com isso. Ele chegou até a comentar em uma entrevista com uma revista coreana sobre esse tempo da vida dele. É assim que as coisas funcionam no mundo da música. Eu estava muito ocupado pagando a taxa de transporte e comida com a pouca quantidade de dinheiro que ganhei do trabalho. Havia um pequeno restaurante de macarrão que custava 2 mil won perto do estúdio, assim como outro restaurante que custava 1 mil won. Todos os dias eu ficava confuso. Se eu comesse no restaurante que custava 2 mil won, eu teria que ir para casa andando por mais de 2 horas. Era uma situação difícil, mas eu era capaz de resistir naquele tempo graças à minha paixão pela música. Além disso, ele também começou a carreira dele lá em Daegu mesmo. Ele fazia parte tipo de um grupo de underground rap, o codinome dele era Gloss. O grupo chamava-se D-Town, e assim, ele começou, né, nessa coisa aí quando ele era bem jovem, só que com 17 anos que ele teve realmente o primeiro big break dele, que foi quando ele viu que uma empresinha chamada Big Hit Entertainment lá em Seul estava fazendo audições pra, tipo assim, conquistar novos trainees nesse mercado aí do K-pop e, quem sabe, debutar um grupo. Ele chegou lá com a cara e com a coragem e ficou em segundo lugar. E entrou e se tornou parte dos trainees, dessa leva de trainees dessa empresa chamada Big Hit Entertainment. E o resto é a história que a gente já tá sabendo, né? Exatamente. E sobre esse momento, ele também já disse em entrevistas o seguinte: então eu vim, fiz uma audição para me tornar compositor da Big Hit. É claro que eu me questionei muitas vezes: será que eu vou fazer as coisas corretas? Esse é o caminho certo para mim? Eu costumava ter essas preocupações. Pensando sobre as coisas que eu queria no futuro e vendo algumas vezes de volta, percebi que isso era o que eu realmente queria fazer. Mesmo tendo entrado na Big Hit como compositor, ele foi integrado no futuro grupo que iria debutar em 2013, chamado BTS, não sei se vocês conhecem, onde o integrante tinha um integrante Namjoon ali ainda. E logo depois entrou um chamado J-Hope. E logo depois a gente já sabe que entrou Jin, Jungkook, Tae e Jimin. E em 2013, BTS debutou.
E até hoje ele participa muito assiduamente das composições e das produções das músicas do grupo. Sim. E cara, como todo mundo sabe, se você é ARMY mais das antigas, ou até não, mas acompanha a história do grupo desde o seu nascimento, eles já passaram por diversas controvérsias, diversas dificuldades, sadieg, várias coisas que são escândalos horríveis, que nenhum grupo deveria passar por isso, principalmente quando é um grupo de tanta luz, igual a BTS. Uhum. Um dia a gente pode trazer a história do BTS, a gente tem plano de fazer isso no canal, então a gente não vai se aprofundar tanto nisso, porque você sabe do tanto que eles já lutaram, e a gente um dia pretende fazer um vídeo só disso. Mas falando agora do Yoongi, em 2016 ele teve seu primeiro lugar ao sol, de uma forma solo, que foi com a sua primeira mixtape, que foi lançada em 2016, chamada August, e era um homônimo, né? O próprio nome dele, o próprio codinome novo e tal. E foi uma loucura, porque, tipo assim, ele é tão genial que ele fez um nome novo com básico do primeiro nome, que é Suga. É tipo, August D é tipo The Good Town e Suga ao contrário. DT, Suga ao contrário. E saiu esse nome aí, que é o terceiro codinome para mim, Yoongi. E que funcionou muito, muito bem. Porque o Suga não é o August D, que não é o Yoongi. É, são três, todos os Sugas, só que são três Sugas diferentes. Uhum. É loucura. É loucura. É genialidade. Gênio. Ele é um gênio. Ele é real. Ele vem falando nas músicas dele, eu sou um gênio, mas real. Mas ele é um não tá mentindo. Ele não tá mentindo. E, inclusive, nessa mixtape, ele abriu muito do coração dele para os fãs. Ele conseguiu, ele se mostrou muito honesto e ele realmente abriu o coração. Ele mostrou sofrer de problemas como depressão, sim, toque, fobia social. Inclusive, ele disse o seguinte na sua música The Less, que é uma das músicas mais pesadas do álbum. Na primeira visita ao consultório psiquiátrico, meus pais foram comigo. Nós escutamos a consulta juntos. Meus pais disseram que não me entendiam verdadeiramente. Eu não entendo eu mesmo, então quem poderia me entender? É uma música muito pesada, até porque o Suga, né, até então no BTS, ele era uma pessoa muito mais reservada do que outros membros poderiam ser. Então muitas dessas pessoas às vezes ficavam assim, sem entender as lutas que ele mesmo enfrentava. A gente só sabia que ele era um cara mais na dele, mais caladão. E ele vai se aprofundando cada vez mais em letras, principalmente nessa primeira mixtape dele, e ele ainda vai falando mais coisas. Ele chega a dizer até o seguinte também pra gente. Eu neguei minha natureza várias vezes, meu endereço é ser ídolo e não negarei. A angústia que tomou conta de mim incontáveis vezes, não há resposta no final da perambulação. Meu orgulho que eu joguei fora se transformou em auto-respeito. Meus fãs, mantenham a cabeça erguida com orgulho. Eu acho que quando ele lança o August D, a gente consegue ter uma visão de quem é o Yoongi, Suga, whatever, de verdade, sabe? Porque eu acho que até então os fãs conheciam, mas não tanto. Tanto. Ele já passou por muita coisa e ele passa por problemas psicológicos e ele ainda quer ajudar os fãs, falam pros fãs manter a cabeça erguida e continuar seguindo o seu sonho, sabe? Isso é uma inspiração gigantesca. Eu acho que você tem uma coisa tão séria quanto isso, que é tipo assim, né, problemas psicológicos, tem dessas cargas mesmo de vida que, né, a vida dele não foi tão fácil assim. E ainda assim você querer ser uma luz, porque você poderia simplesmente ou esconder esse problema, ou negar, ou então tipo assim, falar, eu tenho esse problema, mas foda-se quem tem também. Ele quer ser uma energia positiva e uma voz pra advogar esses problemas, porque ele sabe como é que é ruim ser acometido deles. Então ele é muito foda. Ele é muito foda. Tanto que até hoje ele milita muito sobre saúde mental. Sim. E ele fala que as celebridades deveriam falar mais sobre isso. E que é uma coisa que eles não falam muito na Coreia. Exatamente. Já não fala-se muito no mundo, ponto. Mas na Coreia em específico eles tentam abafar em muito isso. Muito. E ele, eu acho que é uma das poucas vozes ativamente, tipo assim, ativa nesse meio de, tipo, vamos cuidar da saúde mental, que não é negligenciável. Nós sentimos que as pessoas que possuem uma plataforma pra falar sobre essas coisas realmente deveriam usá-la. Porque eles dizem que depressão é algo que você vai ao hospital e é diagnosticado, mas você não consegue saber de verdade até que o médico fale com você. Então eu acho que não apenas nós, mas outras celebridades, se falarem sobre isso abertamente, se falarem sobre depressão, por exemplo, como se fosse uma gripe comum, então começaria a ser cada vez mais aceito como um transtorno comum, como a gripe. Cada vez mais eu acredito que os artistas ou celebridades que possuem uma plataforma deveriam falar sobre esses problemas e trazê-los à tona. Inclusive, cara, numa última live que ele fez, ele falou que ele tá estudando um pouco de psicologia e do aconselhamento. Uhum. Ele tá tirando esse tempo dele de quarentena pra fazer isso. Cara, o Yoongi faz tudo. Ele faz tudo. Ele é tudo pra todos. Gente, sério, ele faz tudo. Suga doing things. Deveria ser, tipo, o reality show da vida dele. Ele faz tudo, mano. Sem contar que se a gente for olhar também os side projects dele, ele é, tipo, um dos maiores produtores atuando no mercado agora, sim, tipo, de K-hip hop e de música, né? Tipo, de solistas. Ele já trabalhou com a IU, ele já trabalhou com a Suran, ele já trabalhou com tanto de gente fora da indústria. Já ganhou prêmios solos de produtor. Uhum. Ele não é só idol, ele é um cara muito inteligente, velho. E além de ser essa voz aí também, tipo, da militância, a gente não poderia concordar mais com ele. Nosso canal, a gente já fez diversos e diversos vídeos falando da importância da saúde mental para as
pessoas de hoje em dia, como que isso é o mal do século, e ele pensar, ele tem os pensamentos alinhados com nós, por isso que a gente ama tanto ele. Exato. Além de tudo que ele nos oferece como idol, né? E pra finalizar, a gente gostaria de ressaltar um pouco, que a gente já enalteceu tanto que Min Young-gi é foda como um artista, e agora a gente quer enaltecer como ele é foda como ser humano. Sim. Ele é uma pessoa que é extremamente forte, e isso muitas vezes passa pra outras pessoas como sendo frio. Muitas pessoas se referem a Min Young-gi como uma pessoa fria. Só que eles não poderiam estar, tipo, mais errados. Não poderia ser mais diferente. Eu acho que aquilo, assim, a primeira impressão, pode ser que sim. Mas você tem que, tipo assim, tirando um pouco das cascas dele. Exato. Pra você ver quem ele é de verdade. Inclusive, eu acho que um momento muito marcante pro Fenda foi quando eles ganharam o primeiro Dei Sangue deles no Mama. Cara, eu não conseguia parar de chorar. Era um choro, assim, incontrolável. De soluçar. Era quase que... A sensação que dava, vendo, é que tinha um peso saindo das costas dele. Tipo, eles chegaram lá, finalmente, depois de tudo que eles passaram. E tava, lógico, todos os meninos visivelmente abalados, todos muito emocionados, mas ele tava em prantos, porque você vê que era, tipo, finalmente a hora que ele podia descansar e tirar aquela armadura dele, tipo, de homem durão e... Chegou, sabe? Aconteceu, graças a Deus, sabe? Exatamente. Tipo, nossa, sério, foi um momento tão marcante que ele se vê, tipo assim, uma pessoa que não tem sentimentos, uma pessoa fria de tudo, nunca teria essa reação. Nunca sentiria do jeito que ele sente. Em outro momento que é muito emocionante pros fãs é quando ele tá no meio de um show e ele consegue, tipo, ver os pais dele na plateia. E ele não consegue esconder a emoção dele de novo, ele simplesmente desaba no chão e começa a chorar. Cara, ele não é uma pessoa que diz eu te amo com palavras, ele diz com atitude, é como ele mostra o amor. Então eu acho que quando mais você vai aprofundando mesmo, procurando conhecer cada um deles, você vai ver que ele fala pros meninos o tempo todo que ele ama os meninos sem dizer nada. Sem dizer nada. Entendeu? Ele é o tipo de pessoa que ele vai agir. Se algum dos membros estiver com fome, ele vai levar comida, Sim. ele vai cobrir se tiver com frio, Exatamente. Ele vai estar lá. Assim que ele fala eu te amo, ele não vai falar eu te amo, ele vai tipo te cobrir e te dar uma comida. Exatamente. Sabe? Ele vai cuidar de você. Exatamente. Esse é o jeito que Min Young-gi fala eu te amo. Bom, deixa eu virar. É? Isso é o jeito dele, são os jeitos diferentes são de amar. São particularidades, né? Cada um tem a sua, mas isso não quer dizer que ele é menos carinhoso que outra pessoa, sabe? E que ele sinta menos. Na verdade, ele sente muito. Exatamente. As ele, demais! Talvez ele seja o que mais sente, né? À toa que ele é tão vocal em dizer que ele também tem os seus próprios demônios pra enfrentar todos os dias, sabe? Uhum. Ele é uma voz muito ativa nessa luta contra tudo que tá errado nessa indústria Sim. e nessa cultura de hoje. A cultura mundial é muito tóxica e ele é uma voz que luta contra isso. Por isso que ele é um ser tão especial. E não é à toa que eu acho que ele tem sido tão honrado na vida dele. Porque Sim. ele chegou em lugares que poucas pessoas chegam porque ele é bom. Porque ele é um homem de luz. Exatamente. Ele é uma pessoa de luz que vai atrair pessoas de luz perto dele e vai transmitir luz pra todo mundo. Esse é Min Young-gi. Exatamente. Então, assim, stand talent, stand Min Young-gi, guys. Exatamente. Dá like nesse vídeo, gente. Dá like nesse vídeo, compartilha esse vídeo e vai ouvir a mixtape dele que saiu agora, o D2, porque tá... impecável. Foco pra 28, People. Nossa, Burn It. Só tem hino. Então corre. Só corre, só vai. Inclusive o MV, né, gente? Que é uma obra de arte à parte. Pra mim, o melhor MV da BTS esse ano. Nossa, sério, sem condições. O que, que foi isso? Foi uma obra de arte, gente. Sim, estamos totalmente deitadas e rendidas. Eu só queria... Eu não sabia que eu precisava de Hector Suga. É. Eu preciso dele agora. Eu preciso dele agora. Atuando. Min Young-gi Hector. Não sabia que eu precisava até eu ter tatuado ele lá. E ser o rei... com a cicatriz. Eu nunca imaginei que eu fosse precisar disso na minha vida. Então é isso, gente. É isso. Se você for Min Young-gi Utd, se você gostar de BTS, dá esse like nesse vídeo. Passa pros amiguinhos que todos vão gostar de ver esse vídeo, porque Min Young-gi merece ser celebrado. Exatamente. Ele merece ser enaltecido todos os dias das nossas vidas. Então vamos enaltecer ele. Então é isso, gente. Um beijo. Annyeong.